Oi, gente, tudo bem com vocês? Cá estou eu para gravar mais um vídeo. No vídeo de hoje a gente vai ser um vlog. E hoje é domingo, tá? Então eu vou gravar o vlog para vocês. E o carro passando, falando sobre o painel do shopping. Então, gente, eu vou gravar um vlog para vocês hoje do meu dia. Não vai ser muita coisa assim do que. É, como é que eu posso dizer? Não vai ser muito assim, faxina, esse tipo de coisa. Não vai ser muito isso, não. Porque, na verdade, eu já comecei a lavar roupa, então eu coloquei no varal. Tá aqui, ó. Coloquei no varal pra dar uma escorrida, porque o tempo tá fechando. E, minha amiga, como o tempo tá fechando, daqui a pouco, né, vai chover e aí eu preciso colocar a roupa na área. Eu vou colocar aqui a roupa na área, só que antes de colocar essas roupas na área, eu vou dar uma varridinha aqui na área, porque ela tá meio sujinha. Eu vou dar uma varridinha, jogar uma água pra assim que a chuva começar a descer, né? Assim que a chuva começar a descer, eu estender aqui a roupa já vai estar escorrida, não vai ficar molhando aqui. Então é isso, gente, fazer isso agora nesse exato momento. Já são 10h25. Hoje eu vou almoçar lá na casa do meu pai. Então, o Jonathan saiu pra ajudar meu pai, né? Pra quem não sabe, meu pai aluga mesa, cadeira e pula-pula. O Jonathan. Estupinho saindo lá de dentro de casa. O Jonathan foi ajudar meu pai. Quando chegar, eles vão assar carne. Só que eu não sei como que o tempo tá querendo fechar, tá querendo chover. E é isso, gente. Parar de enrolação e eu vou dar. E é isso, gente. Parar de enrolação e eu vou dar uma arrumada aqui. Voltar, calma aí, deixa eu voltar aqui pra dentro. Eu vou voltar aqui pra dentro pra colocar minha música pra tocar. Eu gosto de fazer as coisas escutando música, que é muito bom. Então, gente, é isso. Acompanhem aí o que que for acontecendo. Gente, já almocei. Só que eu não filmei pra vocês, né? Porque lá na casa da minha madrasta ficou assim, sem graça de filmar. E agora, o que que eu vou fazer? Agora eu vou recortar os convites da Evelyn. Eu acredito que eu tenha mostrado em um vídeo pra vocês os convites dela. Só que eu não recortei porque quem assistiu o vídeo, sexta-feira, quinta-feira, minha garganta e minha cabeça já tinha começado a doer. E sexta-feira acordei muito pior. Eu não fui trabalhar. Passei praticamente o dia dormindo. E que não deu tempo de eu recortar. Eu vou recortar agora os convites dela. Tá? E vou ver se eu faço moldes. Quer dizer, eu vou ver se eu faço mais desses daqui, ó. Pra me ver quantos desse é dar em uma folha de EVA. Que até agora eu só fiz um. E é isso que eu vou fazer agora.
tipo, posicionar o celular em algum lugar aqui pra vocês irem acompanhando. Gente, posicionei o celular aí. Ignore meu cabelo, tá? Tá bagunçado. E esse short que eu abri, tá? Porque quando eu sinto, eu sinto a necessidade de abrir esse short. E é isso, agora vou lá pra luta recortar isso daqui, que parece, gente, ser super fácil. Até que não é tão complicado com o vídeo. O que é mais complicado pra recortar, que foi complicado, foi essas ursinhas aqui, ó, que eu vou colocar no pega-balão. Essas ursinhas que foram complicadas. O meu esposo foi pegar um... acho que ele recortou 4 ursinhas dessas aí e parou. Que é bem chatinho de recortar. A gente recortou tudinho já. E agora falta os convites. Bom, gente, passei os moldes aqui pro EVA. E agora eu vou recortar. Gente, é muito chatinho. Duas partes chatas é passar pro EVA e recortar. É muito chatinho essa parte, ó. Agora eu vou recortar. Depois é só colar. Bom, gente, já cortei os moldes, tá? Agora eu vou colar. Eu vou colar só um, só pra mostrar pra vocês como é que eu colo, porque... aí eu cansei, gente, isso daqui dá muito trabalho. Eu vou banhar, comer uma melancia, que tô com vontade de comer uma melancia, assistir alguma coisa, relaxar um pouquinho, que eu tô cansada. Isso daqui dá um trabalhinho, parece que não, porque o EVA, a gente tem que recortar e não pode parar muito, senão ele fica todo feio, assim. Então dá um trabalhinho pra cortar, e eu vou colar agora. Bom, primeiro eu vou pegar esse primeiro aqui e vou colar essa pontinha com esse outro lado aqui. É bem simplesinho, gente. Eu vou usar essa cola instantânea. É só um pouquinho que a gente passa aqui, tá? Passar aqui pra vocês verem. Só um pouquinho. Opa, dá uma segurada. E aí é só dar uma seguradinha pra colar. Depois disso, só colar no pezinho, né? Que é em formato de coração. Você vê qual é o melhor ladinho pra ficar. Passar a cola. Passa a cola aqui. Bem pouquinho também. E pronto. Depois, eu sempre gosto de ir colocando sonho de valsa pra ver como é que vai ficar dentro. Ficou assim, gente, olha. Bem fácil de fazer, né? Aí vai faltar a ursinha, que eu vou mandar imprimir amanhã. E só. Vai ficar desse jeito. Lembrando, gente, que o sonho de valsa eu vou colocar só no... quando estiver bem próximo da festa, tipo um dia antes. Porque eu não vou deixar assim. Senão o chocolate vai amolecer todinho, vai encher de formiga. Então, tô usando só um sonho de valsa só pra me colocar, pra me ver como é que tá ficando. Ó, fica desse jeito.
E é assim. Gente, agora eu vou comer uma melancia, que eu tava com muita vontade de comer, já banhei já. A Venezinha também tá com muita vontade de comer melancia. E vou assistir um pouco. E é isso, eu vou comer aqui e depois eu volto pra falar com vocês. Tô meio rouca. Olha o que o Jonathan fez pra mim. Café da manhã. Quer dizer, ele deu uma arrumadinha na mesa, né? Colocou uma cartinha aqui. Uma trufa. Olha que fofo. Banana, né? Banana, vou pegar mais uma que eu já tinha pegado. Banana. Ai, gente, muito fofo. Vou merendar e depois eu volto pra falar com vocês. Gente, já tô terminando de comer. Bolo não vou comer agora, vou comer só banana. Comer esse pãozinho aqui. E só. A gente ficou muito fofo, né? Aí eu gostei. Bom, gente, bom dia. Hoje é segunda-feira, só pra dar uma explicada que eu comecei a gravar e não falei nada e meu batom tá meio torto, borrado. E hoje é segunda-feira, dia 10 de dezembro. E hoje, gente, eu tô fazendo aniversário, sim, completo 20 anos. E vou dizer pra vocês ali a mesa que o John tá arrumou, né, pro café da manhã. Na verdade, eu acordei um pouquinho tarde, quando eu acordei ele já tava saindo, aí eu vi. Muito fofo, né, eu gostei muito, fiquei muito feliz. E é isso. E, gente, hoje é segunda-feira, dia de trabalhar, vou trabalhar. Minha garganta tá meio ruim, mas ao decorrer do dia aí melhora. E é isso, gente. Lembrando que se você não é inscrito no canal, se inscreva no canal. E hoje eu vou na papelaria terminar de comprar as coisinhas pro chá da Evelyn. E eu já vou saindo. Tem que tirar o Nick, fechar a janela. Que o Nick é... Ai, gente, o Nick... O Nick é o Nick, né? Bom, gente, cheguei em casa já. Já cheguei do trabalho. E vou mostrar pra vocês algumas coisinhas que eu comprei pro chá da Evelyn. Então, assim, a gente praticamente já tá terminando tudo. E como eu ia falar pra vocês, eu postei até lá no Insta a foto do café da manhã, né, que meu esposo preparou pra mim, super fofa, aí fiquei tão feliz. Nem deu pra me falar muito, porque na verdade eu meio que comecei a gravar, depois parei, tava filmando pra ir pro trabalho. E uma coisa que eu quero falar pra vocês, que muita gente pergunta, que sempre tô deixando nos comentários, sempre tem essa dúvida, é sobre o meu horário de trabalho. Eu trabalho 8 horas por dia, eu trabalho das 8 às 12 e das 2 às 6 da tarde. E aí, como eu gravo só uma partezinha assim da manhã, aí algumas pessoas acham que eu trabalho só pela manhã ou só pela tarde, enfim. Não, tá, gente? Eu trabalho 8 horas por dia. E aí, a gente fizeram uma festinha lá no meu setor pra mim. Fiquei muito feliz. Que é o balão que a Davides, muito fofa a Davides, colocou. Ela que decorou. Também cada um escreveu aqui uma mensagenzinha. Fiquei muito feliz, muito contente. Vou deixar algumas fotos passando aí pra vocês verem. Eu acredito que eu vou deixar. Fiquei muito feliz. E eu vou mostrar aqui pra vocês o que eu comprei pro chá da Evelyn. Eu comprei esse TNT. Ele é diferente, olha. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. Pra mostrar de dia, ele é bem diferente. Ele não é transparente como os outros são. A moça me falou o nome desse TNT, gente, mas me perdoe porque eu esqueci, ó. Comprei 2 metros, 1 metro tava R$4,50, então achei bem em conta pra fazer o painel, né, ele é um rosinha bem clarinho, então gostei. Outra coisa também, então vamos ver o que eu comprei mais. Também comprei EVA, comprei só uma folha, que só tinha uma folha marrom, eu queria comprar rosa, mas só tinha marrom. Meu esposo foi comigo na papelaria e a gente comprou essa marrom aqui, só uma folha pra fazer o porta-bombom, né, que vai com bombom. Outra coisa também que a gente comprou foi uma pistola. Na verdade, a gente não ia comprar uma pistola, só que o Jonathan falou assim, ah, não, compro, bora comprar. E aí a gente acabou comprando a pistola, tava R$23,90. A folha de EVA tava R$2,00. Deixa eu ver se é isso. E a cola também, né? Compramos duas. A unidade tava R$0,75. Também pegamos...
imprimir esses daqui, ó. Eles são papel adesivo. É porque a moça imprimiu errado aqui. Mas aqui é papel adesivo pra me colar nos copos. Foram uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Aí esses pequenininhos aqui é pra colocar naquelas caixinhas redondinhas que vai docinho. Aí eu mandei imprimir, aí eu pedi pra imprimir três. E esses daqui que eu vou recortar pra colocar no coisinha de EVA, que vai ficar o bombom. E esse foi cinco. Dois desse jeito. Não, e dois desse jeito. Não, da caixinha é aquele outro lá. Já tá lá. E cada folha saiu R$ 2. Cada folha dessa, R$ 2. Independente se for fotográfico ou adesivo, é R$ 2 a unidade. Então, foi basicamente isso. E aí eu vou mostrar pra vocês depois como é que vai ficar no copo. Fica bem legal. E é isso, gente. Então, gente, vou mostrar aqui pra vocês como é que ficou, tá? É, gente, eu não consegui colocar com a cola quente, pega balão aqui dentro, não deu certo. Se vocês tiverem ideias aí de como eu posso colocar o pega balão dessa forma aqui dentro do cachepó, por favor, deixem nos comentários que eu preciso de ajuda. Não consegui. Aí aqui, ó, a ursinha com o bombonzinho ficou muito fofa, né? Olha que linda. Só que a gente dá muito trabalho recortar essas ursinhas aqui. Muito trabalho mesmo. O copo que eu vou dar de lembrancinha, ó. Já coloquei o adesivo. Aí eu achei que ficou uma graça. Aqui também. Onde vai colocar bombom, né? Aqui dentro. O adesivo também menorzinho. Opa. Então, assim, os que dão mais trabalho de cortar é esses daqui, adesivo, tá? E a ursinha desse daqui é o que dá mais trabalho de recortar. Esse daqui, pra colocar no copo, não dá tanto trabalho porque ele é maiorzinho, então não dá muito trabalho. Então, ficou assim. Eu vou continuar aqui o trabalho, né? Que o trabalho não pode parar. E pra ir adiantando bastante coisinhas do chá da Evelyn. Mas é basicamente isso. E graças a Deus, gente, a gente já comprou praticamente quase tudo. Quase tudo assim relacionado à lembrancinha, decoração. Quase tudo a gente já comprou. E não esqueçam, se você tiver ideia. Eu tava pensando em pegar EVA. Tipo, rodar aqui. Não sei como é que fala. Colocar o EVA aqui. Aí colar junto com o EVA. Eu acho que fica bem mais fixado, né? Mas deixa aqui nos comentários ideias, sugestões, por favor. Eu estou precisando, eu tô meio rouca. Estou precisando, tá bom? Então é isso, gente. Eu vou cuidar. Aí depois eu volto pra falar com vocês. Então, gente, vim aqui pra claridade. Minha voz, tô querendo ficar rouca. E como vocês já sabem, hoje foi meu aniversário. E aí que eu tinha falado pro meu pai. Pai, se eu quiser me dar alguma coisa, não me dê. Tá? Comprei alguma coisa pra Evelyn, se eu for comprar. Aí ele, tá bom então. Aí meu pai comprou, gente, ele tá falando há muito tempo. É, quem assistiu os outros vídeos sabe que eu sou flamenguista. Meu pai também é flamenguista, flamenguista assim, roxo. E olha que ele comprou pra Evelyn. Esse cavalinho, gente, do Flamengo. Eu vou mostrar melhor pra vocês. Comprou o cavalinho do Flamengo, ó. Só que ele não é daquele, meu pai tem aquele que coloca a mão por dentro. Esse não é do que coloca a mão por dentro, né? Ai, gente, acho que a Evelyn vai amar o cavalinho do Flamengo. O cavalinho do Flamengo. Aí meu pai deu, né, pra Evelyn. A Evelyn vai amar esse cavalinho, tenho certeza. Ele também... a minha madrasta comprou pra Evelyn essa almofadinha aqui, ó. Bem fofinha, rosinha, gente, que linda. Escrito você especial pra Evelyn. Ai, que fofa também. Ai, gente, a Evelyn tá muito chique. Não é verdade? A Evelyn tá muito chique.
ganhando muito presente, graças a Deus. E ela me deu de presente, eu vou mostrar agora com a câmera virada aí pra vocês. Ela comprou esse hobbyzinho aqui, ó. Muito lindo, né? Principalmente pra mim usar quando a Evelyn nascer, pra amamentar. Ele não é próprio pra amamentar, mas pra ficar em casa. É, aí dá pra tirar aqui. Aí eu coloco isso daqui por cima. Ai, gente, eu amei, amei de verdade. Gostei muito. Acho super útil também esse presente. Vou usar muito. Ai, eu amei. E ela comprou isso daqui. Muito lindo, muito fofo. É o ventilador que tá deixando nada parado. Gente, o Jonathan falou pra mim ficar marcando, que ele foi comprar um churrasquinho ali. E eu nem tô marcando. Bom, gente, então eu vou finalizar o vídeo. Hoje amanheci com a minha garganta. Tá puxando. Minha garganta tá meio ruim. Mas eu vou finalizar o vídeo, que eu esqueci de finalizar o vídeo ontem. Eu espero muito que vocês tenham gostado, que o vlog não tenha ficado confuso. Que eu gravei domingo, né? Um pouquinho de domingo e um pouquinho de segunda. Enfim, eu espero muito que vocês tenham gostado, tá? Quero agradecer a todas que me desejaram feliz aniversário no Instagram. Eu queria poder... Ai, eu queria ter gravado um story pra vocês agradecendo. Só que, felizmente, a internet tá muito ruim. Tipo, agora de manhã eu tô sem internet. Ontem de noite também a internet tinha caído. Todo dia, o único lugar, assim, quando eu tenho um pouquinho de internet, que a internet ainda é boa, é lá no abrigo onde eu fico. Ai, lá da empresa. O abrigo da empresa, não da empresa, tá? Ai, minha garganta. E é isso, espero muito que vocês tenham gostado desse vlog, tá bom? Se você gostou do vlog, deixe seu like. Não se esqueça de se inscrever no canal. E muito obrigada a todos que me parabenizaram, tá? Um grande beijo e até o próximo vídeo.